gente vai para uma pauta maravilhosa. Queridíssimo doutor Roberto Navarro, nosso clínico geral, bem-vindo e nutrólogo. Sempre um prazer tê-lo aqui. Prazer sempre meu. Estava com saudades hoje, inclusive nós vamos fechar aí um ciclo, né? Ciclo super. Falamos de carboidratos, bacana. Proteínas. Proteínas, enquanto eu estava de férias. E hoje a gente vai fechar falando de gorduras. Até pra gente começar, doutor Roberto, quando vocês classificam esses grupos, eu acho que entender, por isso tão importante esse, né, esses momentos que a gente realizou aqui, divididos de carboidrato, proteína e gordura, quando vocês classificam, dá pra dizer, de todos esses, pelo que eu entendo, eles são macronutrientes, né? Uhum. Qual deles aí é ainda aquele que mais sabota a dieta do brasileiro? Você acha que esse grupo que a gente vai falar hoje é um grande alerta? Na verdade, Carol, em termos de volume, em termos de quantidade, uhum, todos os tipos de gordura, vamos pensar, existe gordura animal, uhum, e gordura vegetal, tá? Todas elas que a gente come como macronutrientes vão ser digeridas e absorvidas como ácidos graxos. Tá. Isso vale para todos. Uhum. O que muda é o tipo de ácido graxo, que vem da gordura animal saturada, a que vem da gordura vegetal monoinsaturada e a que vem da gordura um pouco no animal e na vegetal chamada poliinsaturada. A gente vai falar daqui a pouco sobre isso. Todas têm 9 calorias por grama. Então, em termos de volume, qual sabota? Qual eu comer mais? Isso é indiferente. O que a medicina hoje se preocupa é com a proporção adequada delas no prato, nas escolhas. Tá. Aí tem, óbvio, décadas aí de estudos mostrando pelo menos qual é a porcentagem do total que eu vou comer em termos calóricos que pode ser gordura. Então, já existe consenso. Existe o consenso que tem que ser no mínimo 25% ou até 30%, que é o mais utilizado. É o limite. É o limite. Até 30% do que eu vou comer para emagrecer ou para uma dieta que me mantém o peso, seja qual for, 30% pode ser gordura, pode ser esse macronutriente. Dividido, porque os estudos mostraram que o importante é ficar 10% para cada uma delas. 10% para saturada, 10% para poliinsaturada e 10% para monoinsaturada. Vamos fazer um cálculo super simples aqui, Carol. Que o pessoal vai poder fazer em casa. Vai poder fazer na boa. Ótimo. Qual é a melhor gordura saturada? Qual é a poli? Qual é a mono? Pronto, respeitou isso, acabou. O risco vem pelo excesso de qualquer uma delas. Sejam as insaturadas, a poli e a mono, em excesso também não é interessante, porque elas são oxidáveis, uhum, então elas aumentam a oxidação no corpo, e a saturada, que em excesso aumenta os níveis de colesterol. Perfeito. Tá? Então, só não errar aí, e o resto fica bem. E você já colocou assim, dessa já maneira, coloquei. Bem também, é uma ilustração, se você tirar foto da tela, eu sempre sugiro isso, uhum, tire foto com o seu celular, ó, dá tempo, tá? A gente vai deixar um tempinho aí no vídeo para você conseguir fotografar e pensar nisso. Então, como que você dividiu aí? 10%? Para cada uma. Para cada 30% uma. Total calórico, que a gente acabou de falar, e 10% para cada uma delas. Agora, quando a gente lê monoinsaturada, poliinsaturada e a última, saturada, uhum, mesmo que a gente saiba, vai, origem vegetal e de peixe. Tem que mostrar onde elas estão. É, a gente pode dividir, classificar isso aqui como gordura boa e gordura ruim? Dentro de cada uma pode ter a boa e a ruim. Na verdade, a medicina não está mais preocupada. Por exemplo, a gente pensa muito na gordura animal como ruim, não é? A do bacon, a da mãe de porco. O que a medicina hoje está compreendendo, Carol, que até 10% do aporte calórico ser da gordura saturada, ela não te faz mal. Então, não posso dizer gordura mal ou gordura boa. Entendi. Eu posso dizer, eu errei na dose de uma gordura e eu passei a ter consequências por isso. Gordura saturada animal em excesso é pró-inflamatória, não é legal. Mas até 10% sem problema. Agora, concordo com uma observação, Carol. Até trouxe aqui no meio separado. Gorduras que a medicina sabe que faz mal à saúde. Nós vamos falar da hidrogenada e da trans. Ok. Essa, sem dúvida, a medicina entende que não cumpre função nenhuma. Então, ela só atrapalha. Essas fazem mal. E aí, essa então a gente tira. Tira. Que é a gordura, se quiser mostrar aqui. Aliás, para quem está em casa, quiser dar uma olhadinha aqui, né? O que, que é as fontes de gordura animal? Estão aqui do lado direito. Tá. De gordura vegetal, aqui do lado que esquerdo. Legal isso, né, doutor Roberto? Porque a gente fica naquela sensação, inclusive quando a gente estava discutindo a pauta e tal, de, ah, será que a gente põe plaquinha de gordura boa, gordura ruim? Será que a gente define dessa forma? Então,
hoje o doutor Roberto está aqui para a gente aprender mais ainda e perceber que não é assim mais que a gente não, pode classificar. Não, a medicina hoje já não olha mais, por exemplo, a gordura animal como vilã. Até porque sabe que ela não é vilã quando comida em pequenas quantidades. Entendi. Ela cumpre funções. Os ácidos graxos vindo da gordura saturada animal, vindo da gordura mono e poli vegetal, cumpre funções. Todas elas cumprem funções. Renovação de membrana celular, produção de citocinas que atuam na imunidade. Então elas cumprem funções. O problema é o excesso. A gente erra na quantidade. Tá. Sem dúvida. É aí que eu quero ensinar quem está em casa a calcular as quantidades corretas. E a gordura que foi meio que inventada pela mão do homem, que não existia, foi a gordura hidrogenada vegetal, que eu trouxe ela aqui, parece uma pasta branca, né? Ela foi inicialmente feita através de um óleo vegetal, onde se jogou hidrogênio e virou uma pasta. E virou a tal gordura hidrogenada, que passou a ser recheio de biscoito, a panificação usa muito, e virou a margarina, a famosa margarina. Ah, é que hoje, as indústrias prometeram que mudaram o modo de preparo. Não mais é feito através da gordura hidrogenada. Tá. É feito através de óleos, um óleo chamado de palma, tá, modificado, interesterificado e virou a nova margarina. Mas os estudos ainda não estão seguros se esses óleos interesterificados podem trazer prejuízo. Então, esses sinceramente, eu evitaria. No dia a dia, eu evitaria. É mais gostoso? Por que que, então, você dá sabor. Faz, dá mais sabor? Muito sabor, dá palatabilidade, dá crocância para o alimento. A gordura hidrogenada faz o alimento durar mais tempo na prateleira, sem envelhecer tanto, não ficar rançoso. Tem então, é óbvio... Um conservante maior. É, ela conserva o alimento mais tempo, não esborracha. Então, por isso que se usou muito, né? E as gorduras vegetais, que eu consideraria, né, que a gente gera no dia a dia, estão aqui. As animais, já falei, né? Carnes, aves, peixes, laticínios, ovos e as vegetais aqui. Óleos vegetais, abacate, azeite, óleo de coco, as sementes são fontes de gorduras vegetais. Aqui tem o gergelim, tem a linhaça, tem a semente de girassol, tem as oleaginosas, castanhas, nozes, amêndoas. Uhum. E agora a gente vai só mostrar quanto comer de cada uma delas. Que essa... Tentando evitar essas aqui do meio. Tirar isso aqui da água. Isso é o mais difícil. E a gente trocou a mesa... Ah lá, agora a gente tem todos os elementos distribuídos. Agora vamos fazer conta, Carol, simples vamos, e rápido. Adoro fácil. Fazer conta. Você Mas sabe vai que ser bem fácil. Depois que a gente descobre umas contas, melhora tanto, né? É para as pessoas terem noção, né, Carol? Porque assim, o que a gente falou lá na primeira pauta, né? A gente falou do carboidrato, fez um cálculo de quantas calorias comer por quilo de peso para perder por quilo de peso para... conseguir atingir o peso adequado. Sim. Então, essa conta, nós vamos repetir ela hoje. Tá legal. De proteína foi diferente, eu falei quanto comer gramas por quilo de peso atual, a gente já falou, e na gordura agora a gente vai calcular esses 30% em cima do total calórico da dieta que o indivíduo vai fazer. Do dia. Do dia, tá? Então, vamos pegar aqui para emagrecer... Vamos colocar o próximo na tela, então? Para emagrecer, Carol, a gente tem que comer, no máximo, 20 calorias por quilo de peso. Isso leva à perda de peso, porque normalmente se ingerir de... mais ou menos 25 a 30 calorias por quilo de peso, a gente mantém o nosso peso. Considerando uma pessoa que não é atleta, né? Uma pessoa normal. Que não esteja fazendo tanta atividade física, uma caminhadinha no fim de semana. Exatamente. Tá. Então, vamos lá. Vamos pegar uma pessoa de 70 quilos, tá aí na tela para quem está em casa lendo, tá? Uma pessoa de 70 quilos, ele vai comer 20 calorias por quilo, ele vai fazer um plano alimentar, uma dieta de 1.400 calorias. Tá. Tá, tá ali, 1.400 calorias. Desse, nós vamos dividir 10% disso para gordura saturada, 10% para mono e 10% para poli. Vai ficar fácil. Então, vamos lá. Se a gente pegar 1.400 calorias, 10% disso, são 140 calorias, Carol, tá, que esse indivíduo pode comer em gordura monoinsaturada. Tá. Se a gente sabe que cada grama de gordura me dá 9 calorias, é só dividir 140 por 9, deu uma aproximação de 15 gramas de gordura monoinsaturada para uma pessoa de 70 quilos. Quem tem 60 quilos faz conta com 60, quem tem 50 faz com 50, quem tem 80 faz com 80. Tá. Tá? Mas essa conta tem que ser respeitada. Que é multiplicar aqui por 20 calorias. 20 calorias para quem quer perder então, peso. 20 vezes 70, 20 vezes 80, 80 vai dar exatamente a quantidade calórica do dia. Foi o que a gente fez lá com carboidrato. Legal. A gente fez a mesma conta com carboidrato, tá? Tá. Então, vamos lá. E idem para as outras. Se quiser passar, vai ser a mesma coisa. Mas aí a gente pode somar, então, se eu posso 15 gramas de gordura mono. Isso. Aí eu vou poder mais 15 de gordura poli e mais 15 de gordura saturada. Que dá 45 gramas de gordura dia. Isso a conta para mono, vale para poli e vale para saturada. Idem. Tá. Vai ser a proporção de um terço para cada uma. Então desses, no dia... No dia todo... 45 gramas... De gordura total, dividida em 15 para cada uma.
15 tá. saturada, 15 poli e 15 mono. E agora aí eu você fiz, vai indicar dividi. Com colheres. Opa, fiz, trouxe medidas. Olha que legal isso. Então, porque agora, assim, olhando, eu não faço a menor ideia. Não, vamos lá, o que eu fiz, Carol? Ó, eu dividi cada uma dessas porções que eu vou mostrar, tá? Cada uma delas, seja da saturada, seja da mono, aqui da poli, e seja da mono, tem, tá aqui, ó, 5 gramas por porção. Tá. Vamos falar quais são essas porções? 5 gramas. Eu tenho 5 gramas para cada, de cada porção, que seja saturada, seja poli, seja mono. Agora fica mais fácil. Tá bom. Então vamos escolher a minha cota de saturada por dia. Eu posso 15 gramas. Vamos começar com o requeijão de manhã, que é gostoso. Então vamos lá. O requeijão são 2 colheres de sopa rasa, requeijão light, viu? Duas colheres de sopa rasa tem 5 gramas de saturada, tá? No Nossa, almoço... sério? É, sério. Tá? Eu posso também escolher, se não quiser o requeijão, um queijo branco. E aí? Tá? O queijo branco tá aqui, tem para cada porção de 40 gramas, que é uma porção média, tá? Grossura tá. de um dedo e meio, tem 5 gramas de saturada. Vamos passar todos, que aí a pessoa em casa escolhe o tá que bom. Ela quiser. Seja carne vermelha, um corte magro, tá? Patinho, coxão duro, coxão mole, até um contrafilé, são cortes mais magros. Seja o frango sem a pele, um peito de frango, seja uma carne de porco, né? Que seria mais ou menos um lombo, que é um corte mais fino, um filézinho. A parte sem gordura também. Exatamente. Qualquer um deles tem, são tamanhos de 50, 60 gramas, são pedaços pequenos. Ah, é um bife pequeno, um peito pequeno de 60 gramas, tem 5 gramas. Eu não coloquei o ovo aqui, Carol, mas cada um ovo tem 5 gramas de saturada. Um ovo, tá? Bacon. Tudo aqui é saturado, tudo porque saturado. É animal. E vamos pegar... Certo? É, tudo animal. Tem pessoas que não abrem mão daquilo que gostam. Então, eu trouxe para mostrar qual seria a quantidade, então, que pode. Então, tem pessoas que não vão querer abrir mão da manteiga, tem pessoas que não vão querer abrir mão do bacon. Mas esse tantão de manteiga só tem 5 gramas? Não, não. Aqui, é, na verdade, isso aqui, a manteiga, é uma colher de sobremesa. Tá. É que faltou a colherzinha aqui na frente, eu acabei esquecendo. Colherzinha de sobremesa, aqui, meninas. Deixa eu mostrar aqui, ó. Isso. Uma colher de sobremesa é isso aqui, essa ó. Essa aqui. É uma colher uma de colher sobremesa. Uma colher de sobremesa da... No máximo. Manteiga. É sobremesa rasa, viu, gente? Não é lotada, não. Uma colher de sobremesa rasa. Mas se você já coloca colher de sobremesa da manteiga... Sim, aí você vai somar. Já são 10. Você vai... Falta só uma porção pro resto do dia. Por isso que tem que ter bom senso. Você quer comer com essa manteiga, tudo bem. E o ideal é dividir em 5 gramas mesmo. Em 5 gramas. Em 5 gramas. Pra aí ficar mais fácil pra conta ficar mais redondinha. Tá. Por exemplo, banha de porco, que muita gente não abre mão e acha que pode comer à vontade, não. 5 gramas dá isso aqui, ó. Uma colher de chá. Uma colher de chá. É bem pouquinho, né? Tá. Bacon, uma fatia fina, no máximo. Então, tudo bem. Eu trouxe outras escolhas, Carol, para as pessoas não acharem que eu também não quero que ninguém coma uma gordura saturada se ela gosta. Por exemplo, um parma. Em termos animais. O salame. Isso. Aí, desde que olha lá no rótulo quanto tem 5 gramas. Tá. Tá. Importante é não passar para esse nosso exemplo de 15 gramas. Tá aqui. Você vai escolher ainda o almoço, você tem ainda um jantar. Então, divide em 3 escolhas de 5 gramas. Tá. Uma para o café da manhã, uma para o almoço e uma para o jantar. E aí, isso, tudo bem. Aí, gente, porque assim, no final nós vamos somando essas coisas, porque tem lanchinho da tarde, que esses aqui cabem. Você vai temperar a sua salada. Exatamente. Então, você gasta tudo no café da manhã, não sobra nem o azeite pro tempero. Lembrando, Carol, que quando eu falei na pauta passada da proteína, uma vez que eu também trouxe aqui esses exemplos de 60 gramas, mas calculando em proteína, porque são juntas, a proteína animal e a gordura animal estão juntas. Então, quem escolheu lá a proteína como bife, aqui, ou frango, também já está escolhendo uma porção de 5 gramas de gordura. Não Entendi. Quer dizer que pode um bife como proteína e um outro bife como gordura. Não, eles estão juntos, Entendi. Tá? Entendi. Porque se somar as 3 pautas que a gente fez, Carol, aí vai ficar mais compreensível. Vai dar aquela cara daquele prato... Exatamente, porque balanceado. Eu já ensinei carboidrato, ensinei proteína, agora estou ensinando gordura. Tá. As poliinsaturadas também dividi em porções de 5 gramas. A exceção da animal que é poliinsaturada é o peixe. E a poliinsaturada é uma gordura considerada bem adequada pra gente, né? A gente pode ingerir em quantidades corretas. Então, uma posta de peixe pequena, de 60 gramas, tem 5 gramas de gordura poliinsaturada. Olha. Se for ingerir a famigerada margarina, que eu não gosto, seria no máximo uma colher de sobremesa, perdão, no máximo, tá?
E o salmão, atum, tem um pouquinho mais de gordura, né, doutor Roberto? Mas assim, um pouquinho mais, mas assim, a diferença nutricional é praticamente se equivale, é muito pouco. O que diferencia é se você comer com a pele. Ah, tá. A pele geralmente tem uma taxa de gordura maior. Duas nozes têm 5 gramas de gordura poliinsaturada, ou duas castanhas têm 5 gramas de gordura poliinsaturada. Ai, como pode, né? A gente fala assim, tão pequenininho, mas... Tem. Tem, é gordura... Uma colher de sobremesa de semente de girassol tem 5 gramas de gordura poliinsaturada, e uma colher de sobremesa de gergelim também. Olha as escolhas que você tem. Um vegetariano vai no vegetal. Eu pedi um prato, doutor Roberto, quando você encerrar a parte da monoinsaturada, né? Se o pessoal quiser tirar foto aí da tela, quando a gente estiver com a mesa, também tirem, para vocês terem a ideia da mesa. Inclusive, a gente pode colocar no Instagram a mesa. Mas o que, que eu pensei? Depois que você terminar a sua explicação, a gente pode fazer um dia de escolhas, chegar nos 45 gramas e olhar de gordura, e olhar neste prato o que nós escolhemos e olhar, nossa, então neste, no final deste dia eu pude comer isto. Exatamente, para uma pessoa de 70 quilos, uma pessoa, hein, Carol? Lembrar disso, a gente está falando de uma pessoa de 70 quilos. Isso, faz a sua conta aí para ver quantos gramas tem. Se a pessoa tiver 60, por exemplo, já não são 1.400, são 1.200 calorias. E total em gramas diminui. E aí nós estamos falando de perda de peso. Isso, exatamente. Né? É importante isso, Carol. Perda de peso. E não manutenção. Tem perguntinha do público, Glaucia? Tem alguma preparadinha? Daqui a pouquinho, então, você me... Vamos encerrar aqui a mono, que eu falei da saturada, falei da poli e falei agora, vamos falar agora da monoinsaturada. Esse é um grupo especial, Carol, porque a monoinsaturada é um tipo de gordura que hoje a medicina coloca como de baixíssimo risco na saúde. Ela é, não exagere na quantidade para não engordar, mas ela não tem nenhuma correlação com patologia. Pelo contrário, ela pode ajudar no controle do colesterol ruim, ajuda a elevar o bom colesterol. Então, essa é a que a gente deveria caprichar mais. Tá. Né? Caprichar assim, vou escolher com mais frequência, em volumes corretos. Então aqui foi o mesmo raciocínio, Carol. Cada porção que eu vou mostrar aqui tem 5 gramas de gordura monoinsaturada. Então vamos lá. Óleo de coco, que já foi mais do que inocentado pela medicina, é uma excelente escolha. O óleo de coco, uma colher de chá cheia. Uma colher de chá cheia. Abacate. Uma colher de sopa cheia. Ai, que delícia. Aprendi a comer abacate, sou uma pessoa mais feliz. Azeite, deixa eu pegar por aqui. Azeite extra virgem. Extra virgem, tá, gente? Se possível. Uma colher de sopa rasa. Tá. 5 gramas. Tá. Amendoim. Uma colher de sobremesa cheia. E gergelim, uma colher de sobremesa cheia. Todas essas escolhas de gordura monoinsaturada têm 5 gramas. Eu tenho 15 para comer no dia. Então agora a gente pode... Posso comer 15 dessa, 15 dessa, dessa e 15 dessa. Vai ficar equilibradinho. Não passei do ponto, estou comendo a quantidade que vai me ajudar a emagrecer. Distribuir 10%, pra, um terço para cada, no total de 30%, 10 para cada. Deu as tais 15 gramas. Se eu fizer isso, sem problema nenhum, Carol. Comi legal, mais do que hein? Isso, peguei meus 45 gramas, comi tudo em banha de porco. Errado. Aí ela vai fazer mal. Entre fazer bem e fazer mal é volume. Porque uma quantidade... É a dose, né? É a dose. Isso aí não tem jeito, Carol. Nutrição, até a água em excesso pode trazer problema. Então, é quantidade. Se a gente não entender que cada indivíduo precisa de uma quantidade, a gente faz conta errada. Uma pessoa de 80 quilos, uma pessoa de 60 quilos é outra. O nível de atividade física, lá no carboidrato eu ensinei, se fosse fazer atividade física, quanto comer a mais de carboidrato, as porçõezinhas por X pra tempo. Dia que você então, sabe se respeitar isso, Carol, é improvável que dê errado, né? Agora, você falou uma coisa interessante, doutor Roberto, se a pessoa estourar tudo que ela pode do dia em gordura, nesta gordura, ou até numa margarina, como você falou, que é um negócio, né, que ainda não temos comprovação que essa mudança que eles estão fazendo... Ainda não vai trazer algum problema, tá ainda sob júdice. Além de engordar, a pessoa ainda tem problemas... Isso. Sem dúvida. Difíceis. Se você exagerar nessa e passar do limite nesses itens, você vai engordar. Mas, pelo menos, não vai ter risco. O risco é menor então, para a doença. É bom para é que engordar saber, é um risco, né, Carol? Então, a obesidade é um risco. É verdade. Aí vira um risco secundário, né? Perfeito. Vamos colocar a perguntinha do público, então. E a gente vai para a nossa escolha e daqui a pouquinho tem o prato. Vamos ver quem está mandando o prato para a gente. Temos aí?
na tela. Quem escreveu pra gente? Jordânia, querida, um beijo pra você. É verdade que abacate e o coco possuem gorduras boas? Então, como posso incluir esses alimentos na minha dieta em quantidades adequadas para emagrecer? Então, você citou aqui as quantidades que a gente pode de cada um deles. Não, e excelente pergunta, sabe por quê, Carol? Uma coisa bacana, sem dúvida, tá? Tanto o abacate como o coco têm gorduras saudáveis em quantidades corretas, né? Vamos lembrar sempre disso. O óleo de coco, uma parte dele é gordura saturada. Mas a gordura saturada do coco, e a gordura saturada sempre foi colocada como maior risco para doenças cardiovasculares, a gordura saturada do coco, os estudos já mostraram que não tem correlação com doença cardiovascular. Então, ela está mais tranquila. E uma vantagem do óleo de coco, parte do óleo de coco é um tipo de gordura chamado triglicerídeo de cadeia média. Qual que é a vantagem disso, do tal triglicerídeo de cadeia média? É uma parte do óleo de coco que o organismo absorve e queima de imediato como energia. Não tem chance de virar reserva, porque o ácido graxo que vem da gordura, quando sobra, vira reserva de tecido adiposo. Uhum. Então, foi feito um estudo muito interessante, Carol, que pegou duas dietas com o mesmo valor calórico, tá? Para dois grupos que queriam emagrecer. Num grupo, pegaram e diminuíram sensivelmente os açúcares simples, refinados, açúcares, doces, e colocar uma quantidade calórica equivalente que foi retirado de refinados e açúcares em forma de óleo de coco. Nossa. E acredite, nesse grupo houve uma diminuição da circunferência abdominal, mostrando que o óleo de coco potencializa a busca da gordura de reserva da região visceral. Isso ou não só sobra. Na atividade física ou para aquela pessoa que não vai praticar atividade física, mas vai consumir? Independente da atividade física. Esse estudo foi feito em dois grupos, onde tinham desde sedentários até ativos. O que esse estudo mostrou? Que o valor calórico muitas vezes é relativo, Carol. Como você monta esse valor calórico? Se eu posso comer 1.400 calorias e pego tudo em forma de açúcar, é lógico que eu vou ter problema. Ao ponto de eu pegar 1.400 calorias e dividir corretamente para todos os nutrientes importantes, sejam os carboidratos corretos, os integrais, né, os de baixa carga glicêmica, as boas proteínas, as proteínas mais magras, que são acompanhadas de menos gordura. Uhum. E se a gente pegar as gorduras boas, né, se a gente pegar gorduras boas em que sentido? As gorduras que o nosso corpo utiliza em algum tipo de ação fisiológica, todas elas são utilizadas pelo corpo. Excesso a hidrogenada e excesso a interesterificada, que ainda... A indústria garante que não, que elas não vão trazer prejuízo. Então, vamos ficar de olho. Isso, mas vocês estão atentos, né? Gordura vegetal hidrogenada, nem pensar. Isso vai ser abolido do planeta, sem sombra fora de dúvida. Fora já é proibido, né? Já tem muita coisa que nos Estados Unidos parece que já foi proibido, se não me engano, né? Existe um projeto para que em 2017 ou 2018, no máximo, seja banido a gordura vegetal hidrogenada. Que fantástico. Porque ela só traz prejuízo à saúde, nenhum benefício. Eu vou dar um recado, mas eu vou colocar um pratinho pra você já pensar, pra gente já ver aqui. Estão chegando os meus pratinhos, mandem, eu adoro isso, gente. Adoro saber como é o seu dia, o que você tá aprontando aí do outro lado. Vamos ver, vamos colocar um pratinho aí, olha. Deixa eu chegar pertinho, então aqui já tem dois pratinhos. Um é da Pacoutinho, linda, que escreve pra gente todos os dias, é uma fã muito querida, um beijo. E o outro é da Paulinha Caroline, olha que prato também tá bonito. A gente já vai entender, então, o que que tem em cada um deles. O da Pacoutinho não tá com a descrição, né? Não tá dizendo exatamente o que é, mas a gente vai descobrir. Agora, aquele outro também tá bem bonito. Vamos falar daqueles pratinhos, doutor Roberto? Depois nós vamos fechar a pauta montando o nosso, pra gente olhar no dia a possibilidade que a gente tem pra comer essas coisas gostosas. Afinal, a gente tá falando de gordura, precisava só rever o pratinho aí. Vamos lá, de novo, então, na tela. Vamos primeiro falar o da Paulinha. Será que dá pra jogar aqui, pra ficar pertinho? Que a gente não tá conseguindo ver com tanta... O da Paulinha. Então, salada de alface e tomate, peito de frango, milho, feijão, cenoura, abobrinha ralada. Isso aqui é tudo de bom. Tranquilo. Mara, né? Muito bom. Tem todos os grupos aqui. Tem os legumes, tem a proteína. Peito de frango sem pele, se possível, né? Aí, pra ter menos gordura saturada. O milho é considerado um cereal, então a gente pode comer um cereal numa refeição. Feijão é uma leguminosa, que a gente também pode comer numa refeição. Cenoura, abobrinha, tá aí legumes muito ok, muito legal, bacanaço. Olha, o da Pá, Coutinho, a gente não tem a descrição, mas parece uma abobrinha, ou é grão de bico, ou é feijão. Só de ter coisa verde já me agrada, Carol. É, tem verdinho, tem vegetal... Não. Já é um prato mais, já é uma teoricamente, mais saudável. Ah, e se vê que tem um azeitinho, ó. Aqui embaixo a gente consegue ver que tem um azeitinho para temperar. Uma gordura boa também, saudável. Aquela história que a gente usa o azeite só para finalizar uma receita, porque ele pode saturar, e que o óleo de coco, quando entra em contato com a temperatura, não satura, isso é verdade. O grau de tolerância do óleo para
temperatura, para alguns é mais baixo, né, para o azeite, embora alguns estudos estão mostrando que o azeite tolera mais do que se imaginava. Ah, é? Não muda tanto a característica dele. Ah, isso mudou um pouco? Tem um estudo publicado, inclusive, na Unicamp, aqui no Brasil, mostrando que ele não altera tanto a composição química dele como se imaginava. Qualquer óleo, Carol, em alta temperatura, quando se usa muito isso na indústria, faz, quando vai colocar um salgadinho frito dentro de um pacotinho, é tudo feito por imersão e alta temperatura. Isso qualquer óleo não toleraria tanto. Entendi. Aqui eu nem falei de fritura, porque no meu ponto de vista, fritura não. Você pode usar para fazer uma cocção leve, uma finalização, ou até um refogado, que não vai ficar em alta temperatura. A gente não está falando em fritar. Nenhum óleo eu acho que deveria ser usado para fritura. Tá. Mas, se quer, né, qual que satura, qual que não muda tanta característica? Incrivelmente, a banha de porco e a manteiga. O resto? Tá? O óleo de coco tem gordura saturada, também tolera um pouco mais, e o azeite é o que tolera menos. Mas eu acho que eu ficaria muito aqui com azeite ou com óleo de coco. Finaliza com azeite, cozinha. O óleo de coco, como ele é doce, né, Carol? Então, às vezes, tem gente que não gosta, né, muito. Então, acho que o azeite é o que eu uso em casa. Hoje eu tô dando preferência ao azeite. Tá? Que eu acho que é um óleo que é saudável, né? Vamos para mais pratinhos? Vamos ver. Olha lá. Quem mandou pratinho pra gente? Adoro, ficou mó curiosa. Um beijo, Renatinha. Ó, Renata, reeducando. Parabéns. Ai, mas tá uma graça isso aqui. Eu acho que isso aqui é um atum, hein? Olha, tem ervilha, pepino. Tá boa de interpretação. Acho que aqui é uma batata doce também. Batata doce. E aí? É um prato super saudável também. E ficou bonito o jeito que ela colocou também, né? Proteínas, vegetais. Tá ótimo. Tem um cereal aí que é a batata doce. Vale um azeitezão. Um azeitezinho. Isso é fantástico. Um prato muito bem escolhido. Acho que deve ter uma ervilha aqui, se não me engano. É, uma ervilha com atum. Olha que coisa gostosa. Parabéns, que é a leguminosa, que a gente geralmente também escolhe numa refeição. Perfeito. É o carboidrato da batata. Isso, muito bem montado. Ai, adorei. Adorei! Me deu uma super ideia já colocar o atumzinho com a batata doce, vai ficar bom. Aqui é da Mari Ramos, beijo pra Mari, adoro o programa do Dr. Roberto, que coisa boa. Essas fotos são exemplos de almoço que costumo fazer, tá certo? Beijo, Carol, linda. Beijo, linda você. E aqui tem um feijão, a princípio ok, se não tiver também tanta coisa nesse feijão, né? Então, feijão mais bacon, mais toucinho. O ideal é não cozinhar com nada disso, né, doutor? Fazer só o feijão mesmo, com temperinho alho e cebola, continua sendo o melhor tempero. Aqui, se não me engano, é uma abobrinha? Uma abobrinha, muito legal. Provavelmente aqui deve ser uma proteína, não dá pra ver qual é. Uma carninha, se for uma carne magra, sem problema nenhum, né? Corte magro, é coxão duro, coxão mole, músculo, contra filé sem aquela parte gordurosa, tá? Aqui a folha verde, a salada. Ela podia aumentar um pouquinho a salada, né? Acho que a salada aqui, o ideal é assim, que pelo menos... eu acho que pelo menos um terço do prato, no mínimo, tem que ser salada. Ou de preferência metade. Metade salada, a outra metade tipo proteína, cereal. Tipo o que tal da Renata, assim, um tantãozão de salada. Isso, eu acho mais interessante, porque até porque a fibra da salada também prolonga a saciedade, né, Carol? A gente tem que comer e ficar saciada. A proteína também prolonga a saciedade. Então, um prato com proteína também é interessante. Então, né? Ela acertou, mas pode aumentar a salada? Aumentaria a salada. E ainda pode comer mais um pouquinho, aumenta a salada ainda... É, exatamente. Né? Mas arrasaram, deram ideias, inclusive. Muito obrigada. Mandem sempre, eu vou pedir sempre para vocês mandarem, que eu adoro essas dicas. Quando for café da manhã, jantar, vocês vão participar sempre aqui com a gente. Agora, vamos montar o nosso, para a gente encerrar a pauta e olhar no final do dia. Olha quanta coisa dá para comer, desde que você respeite aquela quantidade e aquele cálculo que o Dr. Roberto ensinou. Vamos começar por aqui, então, de manhã? Vamos lá. Ah, eu vou com o requeijão light. Vamos colocar ele assim... E as duas colheres. Isso. Que representa, então, duas colheres. Aí já vamos, então... Ah, eu gostaria de colocar um queijinho branco junto com o requeijão. Já vou gastar um pouquinho, né? Eu acho que é desnecessário. Você já tem aqui uma boa fonte de cálcio, né? Ah, aqui já tem tudo. Já tem... Eu ficaria ou com o queijo ou com o requeijão. Ficaria mais interessante. Então eu vou trocar, que eu quero... Quer trocar? Com vontade de queijo branco. Pronto. A minha opinião pessoal, não gosto muito de requeijão, não, Carol. Um alimento muito processado. Me atrai, então é melhor, não. Eu ficaria com um queijo branco. Então tá, como eu tenho que montar uma pauta com todo mundo que tá assistindo, então eu coloco todos os exemplos. Mas eu preferiria um queijinho branco. Aqui. Assim, um tamanhozinho, eu não vou de 40 negar, gramas. O meu negócio é mais o frango do que a carne vermelha. Então, tá, vou ser sincero, então vai lá no seu almoço, franguinho. Então, essa é a parte de gordura, hein, gente? Tá. Não só a proteína. Aí, poderia ser o peixe, mas eu gosto muito de peixe, mas eu acho que ainda como mais frango do que peixe, porque eu gosto de frango. Tá. Aí, vamos lá. Aqui eu vou ter que dar uma... Você tem ainda uma porção de gordura saturada que você ainda não escolheu. Você pode... Ah, são três. Você pode escolher até eu três. Eu prefiro pegar daqui. Tudo jogar para outro grupo, pode? Vamos... Pode, trocar um pouco da saturada pela poli, não tem problema. Não tem problema. Não. Então vamos lá. Aí, ó, esta daqui
É uma, né, dessa daqui. Isso. Gente, só aqui em cima da salada não existe nada mais gostoso no planeta. Isso aqui é tudo. Semente de girassol. De girassol. Muito bacana. Isso aqui é bom demais. Então eu vou querer esse. Tá. Aí, fazer o franguinho com gergelim, que também é uma colher dessa, os meninos vão mostrar, ó. Perfeito, já eu foram... acho que rola, o frango fica com outro sabor, joga no frango, vou jogar aqui em cima do frango, tá? Perfeito. Tá, uma brincadeira, hein, gente, isso não estava programado, aqui programa ao vivo a gente faz tudo assim. Aí, à tarde, que ó, aqui eu já escolhi dois grupos, isso. Falta um. Faltam dois desse ainda. É porque, aqui eu é uma pessoa de 70 quilos, Carol. É uma pessoa de 70 quilos. Eu vou querer... É, não, talvez eu não comesse tanto. Pra você bem. Seria menos. Um pouquinho menos, um pouquinho menos. Castanha, então, vou pra minha castanha à tarde. À tarde. Muito bom. Tá. Aí, bom, eu posso escolher mais daqui? Aí eu prefiro tudo desse aqui. Ó, você ainda pode escolher mais uma poli, você tem um peixezinho aí, quem sabe, pro jantar, hein? Lógico, peixe pro jantar, perfeito. Perfeito. Ah, vamos botar o gergelim no peixe. O que ficou faltando aqui, que é uma porção desaturada, você compensa em mono. Aqui. Aliás, tem estudos mostrando que quando se faz isso, diminui o risco de doença cardíaca. Olha o gergelim no peixe, gente, mais coloca uma colher, ó, faz aquele que a gente já ensinou aqui, com a crostinha de gergelim, fica uma delícia, perfeito. Bom demais. Você tem mais quatro escolhas aí. Esse azeite, você podia ter jogado duas colheres, uma no almoço e uma no jantar. Tá bom, vamos colocar então, ó. Isso. Só pra demonstrar Põe aqui. Põe aí. Tá pronto. Aí. Ó, a gordura do dia de uma pessoa Foram de 70 duas quilos. Dessas, Carol. Duas dessas, isso. Então finge que tem mais uma. Tá. E aí o abacatinho, que eu uma não vou conseguir... Uma colher de sopa. Se quiser duas, você mata o dia. Deixa eu ver se eu consigo E tem um óleo de coco também, Carol, aqui. É que ele tá coisadinho, mas eu vou pegar assim. Eu não sei se vai conseguir, porque ele tá meio... Tá meio durinho? É, tá meio durinho. Mas se colocar aí uma... Glaucio, adoro essas coisas que não estavam programadas, sabe? Aí a gente faz assim, ó. Pum! Peraí, isso, vira ele aqui assim, ó. Vamos mostrar tirar isso. É uma colher de sopa, abacate, deixa a colher de sopa aqui. Deixa a colher de sopa aqui, do abacate. Pronto, abacate, do abacate é vida, depois eu aprendi a comer, eu sou mais feliz. Então, na verdade, agora falta uma de mono, porque você não escolheu a saturada. Você tem aí o que brincar, você tem aí o amendoim, você tem o coco, se você quiser. Ou a você... Eu acho que já tá muito bom. É, não, é porque pra você não, Carol... Não, mas tô pensando em tudo. Mas ainda falta o carboidrato do dia, sim, uma salada gigantesca, maravilhosa em todas as refeições. É que, na verdade, assim, a gente deu um exemplo de uma pessoa que precisa emagrecer e tá com 70 quilos, né, Carol? É. Por isso que ficou um volume que não é tão baixo. Tá. Porque é pelo peso atual da pessoa. E ainda se eu fosse assim, fazer teu cálculo, emagrecer. Seria menos. Vai. Não, mas se ela comer isso tudo, ela sim, vai emagrecer. Sim, porque ela tem 70 quilos, né? E ela precisa perder peso. Deixa eu colocar então, aqui na ponta lá. Da mesa. Então, ó, no final do dia, faltando ainda, a gente não pensou em tudo da proteína. Proteína, que você pode comer talvez um pouco mais de proteína. É, a proteína você escolheu aqui também, é, ó. O peixe é proteína, o frango é proteína e o queijo e branco é proteína. Ah, então já matei que a gente uma falou proteína na outra legal. Pauta da proteína, entendeu? Tá. Então, se eu escolhi isso aqui como proteína, na outra pauta que eu ensinei a fazer a conta, eu tô computando a gordura também poliinsaturada. Olha que no caso bonito. Do peixe, né? Dá pra ser feliz, dá pra ser muito feliz, dá pra colocar um monte de gergelim no peixe, um monte de semente, coisa no frango. Ai, que delícia! Pede pro pessoal entrar lá na página do Você Bonita, né, no YouTube, e ver as três pautas consecutivas prontas. Você olhar de carboidrato, olhar de proteína e olhar de gordura, junta as três que vocês vão conseguir chegar lá. E eu acho que com os pratos que chegaram, que nós mostramos, as pessoas estão aprendendo, estão aprendendo. Sim, só prato bacana, só prato bem montado. Que conseguiram isso na prática. Tá aí, dá pra ser feliz. E lembrem-se dessas gorduras ótimas que você trouxe. Isso aqui, gente, isso aqui é vida. Sem dúvida. Isso aqui, olha... A gente tem tantos alimentos bacanas, salada, né, Carol? A gente tem como que é aprender gostoso. A variar, a sair da caixinha. Com certeza. Né? Você passa numa casa de produto natural e compra um pacotão. Ah, cara, meu cara, ele não é tão baratinho não, mas dura. E você não joga um tantão, você joga só essa colher. Mistura ali com alface, com o tomatinho crocantinho, fica bom pra caramba, né? Perfeito. Já deu vontade. Faz isso, se você tiver, nossa, se você não tiver, sai e compra, porque vale a pena. Isso aqui é investimento, isso aqui é vida, né? Ter esse controle é viver mais feliz, coma é ter alimentos mais saudáveis em quantidades corretas, é né? E faça atividade física, gente, por favor, sem atividade física... A humanidade não caminha. A gente está sedentário e comendo muito mal. Se entupindo de açúcar, de carboidrato refinado. Vamos mudar isso, né, gente? Carboidrato tem os bons, os saudáveis. Proteínas boas, gorduras saudáveis, comidas em quantidades corretas. Tá tudo em cima. É isso. E eu vou fechar de uma coisa que eu pensei enquanto eu estava correndo no final de semana. Me veio assim na cabeça, enquanto eu corria. Esse seguinte pensamento, que o nosso corpo foi feito
para isso, para a gente se mexer. Não foi feito para a gente ficar parado, para a gente ficar sentado. Pra gente... Senão ele não seria assim como ele é. A gente tinha que correr um para comer, corpo. Carol. O homem primitivo saía para a luta atrás do alimento. Então a gente nasceu para correr atrás da sobrevivência. Por isso que somos assim, senão seria outro corpo. É muito louco pensar nisso, né? Mas eu pensei durante a corrida, falei, vou contar, né? É quando verdade. Vem esse clima, obrigada sempre. Obrigado. Olha, a você, doutor Roberto, Carol. Sempre um prazer, grande prazer aula. Sempre meu. O cálculo tá aí para todo mundo, então pensa, foca, você vai ver. Hoje é segundona, você já vai colocar em prática na sexta, falar, Carol, fez toda a diferença esse ciclo que o Dr. Roberto está fechando hoje. Quem quiser saber mais, tem o site nutrasaude.com.br e sigam o Dr. Roberto Navarro lá no Insta, @doutorabreviadoRobertoNavarro, tudo junto. Exatamente. Nutrólogo e clínico geral, quinzenalmente, às segundas-feiras, aqui no Você Bonita. Muito obrigada, tava com saudades. Eu que agradeço, Carol. Até a próxima. Até a próxima.